Esse vídeo é um oferecimento de Portal dos Créditos. Utilize o cupom GAMESERIOUS e compre créditos mais baratos para os seus jogos. Link na descrição. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai. Galera pediu pra jogar X1 de Sila. Tem gente pedindo pra jogar de Odin também, etc e tal. Mas vamos com calma, galera. Bom... Caí contra um caçador. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai. Mas ok, tudo pela arte. Vamos lá. Vamos jogar Sila. Já que tá impossível jogar qualquer outro tipo de partida que não seja X1, não que X1 seja a melhor opção, tá? Não seja bom jogar X1, que você pega esses caçador. Mas, enfim. Partidas coletivas tá tendo muito troll. Ué, que range bugado é esse, amigo? Eita! Que range bugadão, tio! Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai. Mano, não tô no range dessa merda. Como é que tá me pegando isso daí, cara? Tô ficando bolado já. Sua torre central está sendo atacada. Sempre difícil enfrentar um caçador, meu Deus do céu, velho. Ui, errei. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Falta um hit. Oh, shit. Não consegui matá-la, vacilei. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai. Acho que ela vai dar a volta pra tentar me pegar por trás, né? Ou não, não. Não tem muito o que fazer, é um personagem que ataca a distância, não vou poder fazer aquele clássico tanque de sempre, né? Então eu vou fazer dano e HP. Vamos ver o que vai acontecer aqui. É a vida, né, amigo? Vai dar merda. Vai. Nossa, me stunou na hora, hein? Ah, que merda. Era só poder estourar dois, eu podia ter usado a purificação, mas eu vacilei ali na hora. Não deu. Vou deixar a purificação para outro momento. Podia ter usado a purificação, eu estourava dois, mas ela, tipo, tava com velocidade aumentada, né? Corri o risco de, mesmo assim, eu não acertar dois, então optei por deixar isso pra lá.
Fazer a bota aqui de redução de intervalo. Vamos fazer aqui também uma faixa do feiticeiro. Bom, galera, aparentemente vai ser um daqueles caras que vai lá fazer o monstro pra depois vir, tentar vir pra cima. E dizem que o monstro não dá vantagem, tipo... Eu li isso, tá ligado, no meu vídeo. Tipo, ai, como se o monstro desse vantagem. Não, não dá vantagem, não. Eu, hein? Forest Broad. Como se o monstro não desse vantagem em ninguém, tá ligado? Tipo, what the fuck? Os caras fazem por diversão. Claro que dá vantagem. Por isso que eles fazem. Essa merda tá dando um dano também, viu? Essa merda tá dando dano. Nossa, amigo. Quase. Tentei dar um truque ali da ultimate. Eita. Sua torre central está sendo atacada. Eita, nós. Eita. Duvida não, hein? Duvida não, hein? Duvida não que eu teleporto. Eu sou agressivo. Posso ser horrível de Sila, mas eu sou agressivo. Fechei a faixa do feiticeiro. Vou botar mais HP. Vou fazer a gema de isolamento, galera. Embora não recomendo fazer a gema de isolamento pra Sila, sim, sabe? Em todas as ocasiões. Como eu tô no X1, bora dar um slowzinho nela aqui. Vendo o que vai dar. Nossa, errei. Droga. Fui com muita sede ao pote. Ah, mentira que não pegou. Sério? Shit. Sua torre central está sendo atacada. Opa! Bateu o desespero aí que agora eu senti, viu? Agora eu senti um desespero. Jamais sentido antes. A Sila tá muito forte com essa 2 dela, cara. Mas ok, não, isso não justifica eu estar ganhando, tá ligado? De forma alguma. Ela é uma Artemis. Ih, o cara tá ignorando tudo e vindo pra cima que nem louco, velho. Ih, agora fez lifesteal. Ferrou! Ah, não matei, eu caí na trap, droga. Ousadia. Vou ser condenado por isso, tá ligado? Vacilei, caí na trap ali. Vou perder minha torre, cara. Olha como é ridículo um caçador batendo na minha torre, velho. Sai daí, mano. Olha. Olha que ridículo isso, cara! Fiquei bolado já. Sua torre central está sem sua torre.
torre central foi destruída. Um kill que o cara pega, ele faz isso tudo, velho. Sua fênix central está sendo atacada. Um kill que o cara pegou e fez isso tudo. Como que me deu esse tanto de dano também? Ridículo. Tchau. E aí, palhaço? Sai pra lá. Pegou dois kills porque eu dei mole. Fiquei desesperado, você ia quebrar minha torre lá. Você tá de caçador, maldito. Cara, você morre uma vez pra ele levar sua torre, tá ligado? Sai. Nossa, o cara já passou pra defesa. Fazer obsidiana, já que ele tá com defesa, né? Cinturão do poder. Oh my gosh. Frenesi. Shit, bro. É, foda. Não tem como bater de frente com o caçador não, velho. Na moral. Ó. O cara vai levar minha Fênix assim, velho. Na moral. O cara vai levar minha Fênix assim, cara. Não tem o que fazer. Não tem como bater de frente. Ó, não tenho como fazer isso, cara. Levou minha Fênix, cara. O cara levou minha Fênix praticamente, não tem o que fazer. Você vai tentar defender a Fênix, o cara te gaça ela, velho. Oh, fucking girl. Já era, tem que entregar a Fênix pro cara, torcer pra matar ele num burst bizarro, tá ligado? Olha lá, ele vai divar, ó. Sua Fênix central está sendo atacada. Sua Fênix já era, velho. Foi destruído. Ok, tudo bem. Well, well. Engraçado que ele coloca defesa e não perde dano, né? O dano dele fica grande do mesmo jeito. Se eu colocar uma defesa aqui, eu não vou conseguir ter dano pra matar ele. Ok. Vamos aguardar. Tem que esperar agora de bater o Titã. Não posso fazer nada. Ele pode levar minha Fênix e bater nela. Eu não posso. Aquela hora eu usei a purificação, né? Como se resetasse os meus intervalos. Antigamente era assim, purificação. Dava um reset bacana nos intervalos. Tem que esperar aqui, fazer o quê? Não tem muito o que fazer, não. E por que, que eu não tô fazendo defesa? Porque não adianta, eu jogo à distância. Seu titã
está sendo atacado. Dive aqui. Isso, dá taunt mesmo. Trouxa. É, fazer o quê, né? É o mesmo script de sempre. É um caçador. Vai ficar aqui metralhando, fazer o quê? Fechar aqui o ceifador de almas, vamos ver o que fazer. O problema é que eu não consigo fazer um clear wave rápido, né? Acertar todos os minions ali. Droga. O mais engraçado é o cara da taunt, tá ligado? Como se jogasse pra caramba. Beleza, ceifador de almas. Ceifador de almas vai me garantir um burstzinho, já que ele tá com lifesteal e defesa, né? Tem que tomar cuidado pra ele não vir correndo aqui e miltar. Tenho que fazer um cajado de Tote, galera. Não vai dar pra colocar defesa nessa build. É lamentável, mas não vai dar. Infelizmente não vai dar. Sua Fênix Central foi destruída. Nossa. Ah, galera, tá aí pra vocês. Eu tentei fazer o X1 de Sila, mas infelizmente não dá. Tinha minas de fogo pra defender e tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Fui!